E aí, rapaziada, esse aqui é um vídeo da cabritinha. Tô entregando ela agora, vou lá entregar ela agora. Fazer um videozinho aqui rapidinho do corte de giro dela com esse escape aqui. É esse escape que eu procurei no YouTube e não achei. Então vou fazer o corte assim com esse escape. Cabritinha 2015 X, tá? E vou botar aí pra vocês verem. Se vocês quiserem comprar esse caninho aí, é o Boca Zero Roncar Alumínio. É isso aí. A gente vai botar o top speed dela depois, tá? Eu vou entregar ela agora. E vamos ver que moto que vai vir aí. Valeu? Abraço, tamo junto aqui, é rápido.